devemos abençoar os nossos funcionários. Você que é patrão, deve abençoar os seus funcionários. Abençoar mesmo. Orar um Pai Nosso por cada um. Citar o nome deles e abençoar. E você que é funcionário, deve abençoar o seu patrão. Isso é uma palavra que Deus tem tocado no meu coração essa semana. Ou seja, nós às vezes não abençoamos as pessoas que trabalham para nós e conosco. O borracheiro que troca seu pneu do seu carro, o mecânico que conserta o seu carro. Então, que tal? É uma ideia. Você agora, a partir de agora, eu vi a Adriana Reis abençoando todo do Charts, né? Eu me lembrei. Que tal você agora abençoar todas as pessoas que servem a você? Ou seja, a lavadeira que lava sua roupa, a empregada que cuida da sua casa, o faxineiro que cuida da sua empresa e o patrão, o seu patrão. Então, por mais que você tenha alguma queixa do patrão, que tal você abençoá-lo? Isso vai quebrar tantas maldições. Mas, pastor, meu patrão safado, abençoe ele como o seu patrão. E aí haverá outro patrão melhor para você. E se você tem um empregado e tem alguma bronca dele, tudo bem. Aí segue o ritmo normal das coisas. Mas mesmo assim, abençoe seu funcionário. Porque o que há, às vezes, é uma guerra. O patrão odeia os funcionários que trabalham para ele, e os funcionários odeiam o patrão que mantém a firma e a feira deles. E isso, só quem está perdendo é todo mundo, e só quem sai ganhando é o diabo. Então vamos agir diferente. E veja essa palavra que eu estou dando, que é uma palavra rápida e direta. Se você tem um patrão, tem um chefe, abençoe ele. Se você tem um funcionário, abençoe ele. Você não precisa chegar na frente do funcionário e dizer, não. Mas, rapaz, eu tenho um funcionário lá na chácara. Como é o nome dele? É Chiquinho. Então Deus abençoe Chiquinho lá na chácara. Deus abençoe a mulher de Chiquinho. Deus abençoe os 11 guris de Chiquinho. Eita, Chiquinho, faz fim, faz. Deus abençoe Chiquinho. Porque um funcionário abençoado, ele vai te dar mais lucro, ele vai te dar prazer. E um funcionário amaldiçoado pode se levantar contra você. E assim por diante. Patrão abençoando os funcionários e os funcionários abençoando o patrão. Ninguém é inimigo de ninguém. Um precisa do outro. Como o patrão precisa do funcionário para produzir, o funcionário precisa do patrão para manter a situação. Mas às vezes nós usamos como desculpa as condições financeiras. O patrão anda de carro, anda de bicicleta. Sim, mas cada um tem a sua estrutura. Você quer que o patrão ande a pé e você ande de carro? Você está entendendo? Então, que o patrão botou a firma para ganhar dinheiro. E ele ia botar a firma para quê? Para fazer caridade? Se ele fosse fazer caridade, ele ia fazer um mosteiro, ele ia fazer uma igreja. Então, às vezes colocamos desculpa para amaldiçoar. Mas o que eu estou dizendo para você é arrume desculpa para abençoar. Na bênção, todos ganham, inclusive você. Tá? Então, não precisa nem você mostrar que está abençoando, mas abençoe a todos que estão com você, que te servem. Abençoe aonde colocar a planta do teu pé, e tudo que você tem será abençoado. Amém. Tudo que eu tenho será abençoado. Amém. Amém e amém.